once in Brazil, I say to an audience, I apologize because the only language that I speak well is Portuguese, because in Brazil they don't understand Portuguese. E, portanto, eu agora peço-lhes desculpa porque vou falar em português. E, como me disseram que era um auditório de gente jovem, tecnológica, avançadíssimos, e eu sou um velho, provavelmente, não sei se sou mais velho, porque não quero retirar ali ao Abdul essa possibilidade, mas sou um velho. E disse, bom, para falar para gente jovem, vou usar tecnologia moderna e vou apresentar um filme com a minha comunicação e, no fim, farei duas ou três considerações. Por favor. O trabalho de Copérnico é habitualmente considerado como o início do conflito da Igreja com o avanço científico. Não tendo qualquer relação com os princípios do judaísmo, criou, no entanto, uma discussão e uma controvérsia. O rabino Noah Mendes discute este problema em seis hipóteses, sendo a primeira a aceitação apenas da verdade revelada na Torá, isto é, o criacionismo. A segunda hipótese é a negação da própria religião. A terceira seria procurar nos escritos religiosos argumentação em favor da verdade científica. Na quarta hipótese seria exatamente o inverso, encontrar argumentos que neguem a própria ciência em favor das posições religiosas, essencialmente no que diz respeito à criação do universo e do homem. Numa quinta hipótese, pretender-se-ia encontrar argumentos que fossem comuns à ciência e à religião, mas nem a Torá nos transmite informação científica, nem a ciência nos revela verdades absolutas. Ao acreditarmos na Shekhinah, a presença e unidade de Deus, compreendemos que Ele, o que nos revelou a Torá, é Ele também que nos dá o poder da criação científica. Nesta relação e conjugação entre a religião e a ciência, fica a humanidade com a capacidade de continuar a divina criação. Boris Levinson, o famoso psicólogo que criou e desenvolveu a psicoterapia usando animais, define corretamente a missão da religião e da ciência. Nesta matéria, toda a reflexão deverá ser feita em diferentes planos, para que não possa haver conflito entre a crença religiosa e o saber científico. Através dos séculos, houve no judaísmo uma constante evolução do pensamento religioso, filosófico e científico. Esta evolução dependeu, por vezes, da discussão feita no interior da própria religião, como no Talmud, e outras, por influência de correntes do pensamento profano. Maimónides, por influência do aristotelismo, inicia o racionalismo religioso em oposição ao espiritualismo cabalista do judaísmo. No entanto, a sua obra não é destituída de transcendência. Na sua obra, afirma: o testemunho do homem neste mundo
segundo o judaísmo, é converter a predestinação em vontade, convertendo uma existência submetida às influências por uma outra, ativa e influente. E ainda, Deus entrega ao homem a coroa do reino e o homem converte-se, assim, em participante da criação. Alguns séculos mais tarde, Spinoza continua na linha de pensamento racionalista, desenvolvendo, com forte influência das correntes filosóficas reformadoras da sua época. Em Amsterdão, Spinoza encontra-se entre as comunidades judaicas neoformadas por conversos retornados ao judaísmo, intolerantes e eivados ainda de espírito inquisitorial, e uma sociedade culturalmente avançada, não só na ciência, como na filosofia. Afirmando, sendo cada um livre de pensar o que quer e dizer o que pensa. Ou na área da espiritualidade, resolvi pessoalmente inquirir se pode existir algo cuja descoberta e conquista permita usufruir de uma felicidade suprema e infinita. Nesta sociedade surgem homens de cultura e ciência, como Amato, Zacuto, Sanches, médicos e pensadores, que no plano da moral religiosa são, por exemplo, os fundadores da ética médica moderna. A filosofia spinoziana, por vicissitudes várias, só começou a ser conhecida cerca de um século depois. Foi com Nieto, na Sinagoga Portuguesa de Londres, que, após conhecer a obra de Spinoza, adota uma nova estratégia educativa religiosa para a sua comunidade já muito laicizada. Os seus trabalhos foram igualmente muito influenciados pela física newtoniana, assim como pelo cristianismo anglicano. Nos séculos XVIII e XIX, o judaísmo sofreu a influência das principais correntes do pensamento deste período. O iluminismo de Mendelssohn, que se chamou a escala, e logo uma reação neo-ortodoxa de Hirst. Com o socialismo, surge o socialismo e o sionismo de Herzl, e o judaísmo secular de Sirkin, que, no entanto, do ponto de vista espiritual, se afirma como espinoziano. No século XX, antes do início da Segunda Guerra, o destaque é de Einstein, que, num extenso e interessante texto, afirma que quanto mais avança a espiritualidade humana, maior será o esforço em busca do conhecimento racional. Com o Holocausto, a descrença e uma certa revolta espiritual instala-se. Emmanuel Levinas chega a afirmar que desacreditar a religião é colaborar com o nazismo na destruição do povo judeu. Surgiu então uma corrente neo-ortodoxa do rabino Soloveitchik, em que se distingue bem o que é ciência e o que é religião. Concluiremos dizendo que a espiritualidade judaica pretende, sobretudo, afirmar os seus valores, a sua história e tradições no comportamento ético e social do homem no seio da sociedade onde habita. Todo o conflito deixa de ter razão desde que se respeitem os limites da religião e da ciência. O espírito messiânico
conduz a humanidade a um futuro mais justo, perfeito e em paz, onde a ciência será a continuação da criação divina. Bom, e para terminar, apenas uma nota. Esta posição do judaísmo em relação à ciência mantém-se. E mantém-se como? Nas ciências da vida, que são as mais agudas nesta matéria, o rabino Jakubowicz de Londres fez uma resposta em que dizia: sempre que a ciência avançar para que cure ou salve a vida a pessoas, a primazia é dos médicos. Os religiosos irão estudar como integrar isso na religião, mas a ciência tem preferência quando se trata da vida. Muito obrigado.